no canal com mais uma receitinha do dia, trazendo uma receita maravilhosa, uma receita para você, novo inscrito do canal, que ainda não teve a oportunidade de assistir os quase 4 mil vídeos do Vânia Dicas Caseiras. Estamos trazendo alguns vídeos aí para vocês, vídeos que tem 4, 5, 6 anos que foram gravados, para você que chegou agora no canal assistir e vocês que estão chegando, né? Que passou, entrou agora, falou, Vânia, eu caí aqui de paraquedas, não conheceu o Vânia Dicas Caseiras? Você, eu peço que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois o nosso canal publica vídeos novos todos os dias às 18h. Esse canal tem um vídeo novo. Tá com o benefício do membro, se torne membro, meus amores, vai descobrir que tem 3 benefícios. A nova ferramenta, o Valeu Demais, clique no Valeu Demais, fortaleça Vânia Dicas Caseiras com a quantia de R$2 ou a mais, seja um apoiador do canal. Agora a lojinha, gente, novidade, a MVM Dicas Caseiras, que é parceiro do canal há quase 6 anos, tá agora na lojinha. Você tá assistindo esse vídeo maravilhoso, um vídeo antigo do canal, mas com tudo novo, gente, com tudo adaptado nele. Pode fazer uma compra aqui e vai estar chegando para você, porque o Vânia Dicas Caseiras garante. Agora, gente, vem comigo, vamos relembrar essa receita maravilhosa? Oi, gente, a nossa receitinha do dia hoje, entrou no canal uma seguidora e passou uma receitinha, gente, de um sabão com apenas 3 ingredientes. Ela falou, Vânia, eu faço esse sabão, ele fica maravilhoso e o custo dele é baixíssimo, porém, só que ela fez ele com a soda líquida, 50%. Aqui na minha cidade, gente, qualquer vendinha que vocês passarem, vocês vão estar encontrando a soda cáustica Sol. Eu vou estar usando 500 gramas dela, mas se for a soda 50%, vocês podem estar usando 1 litro dela ou então 1 quilo nessa receitinha aqui. Eu vou colocar aqui 500 gramas e 1 litro de água para dissolver, para estar dando 1 litro como ela fez na receita dela. Vou colocar aqui agora na bacinha para dissolver e vou estar tirando daqui para perder os gases. Olha isso aqui. Vocês façam isso, coloquem a água e já tira de imediato. Só tragam de volta, gente, na hora que perder totalmente esses gases aqui. Eu vou estar tirando ela daqui e já volto com vocês. Oi, gente, deixei ela perdendo os gases ali. Aqui nessa bacia, gente, tem 4 litros de óleo de fritura. Só que eu dei uma mornada, é aquela fritura aqui de frango, de costela, que tem aquela gordurinha mais grossa. Então, eu dei uma mornadinha que dei para pôr o dedo. E outra coisa que eu falei para vocês que ia estar usando nessa receita, o nosso Brancol, que já tá aí no canal. Fiz ele com clorativo para estar tirando o cheiro desse óleo aqui, desse sabão. Vou colocar aqui agora com vocês. Olha isso. Vou começar a mexer agora, gente. Estou fazendo aqui no quintal para tá um lugar mais aberto, né? Arejado. Olha isso aqui. Agora, na sequência, gente, é 1 litro de água fervendo. Eu vou estar buscando ali para acrescentar. Olha aqui, já mudou, né? O Brancol foi para isso mesmo, que eu coloquei no canal, né? Fiz a receitinha da nossa amiga aí, Vanessa Dias, Adversidades Adoro, o nome do canalzinho dela, gente. Só que eu fiz com clorativo da IP. Vânia, para quê? Para estar tirando. Esse sabão aqui vai ficar maravilhoso. Ele não vai ficar com cheiro de óleo, não. Aí o tom que já tá, ó, o branquinho, não vai ficar com cheiro forte. Olha isso, a nossa soda já tá ali dissolvendo, gente. Eu vou estar ali buscando 1 litro de água fervendo, só 1 minutinho. Oi, gente, olha aqui. Isso aqui é a nossa água ali, é 1 litro de água fervendo, viu? Ela falou, Vânia, entra 1 litro de água, na sequência vem a soda. Dá uma mexida boa agora. Olha isso. Seguindo passo a passo da receitinha dela. Só que a amiguinha de vocês aqui tirou o cheiro do óleo, que eu não aguento o cheiro de óleo forte, né? Olha isso aqui. Nesse momento deu uma esquentadinha, vocês sabem, né? Que a água fervendo. Agora eu vou estar pegando a nossa soda ali, gente. Vou ver se dissolveu totalmente ali. Vou dar mais uma mexidinha aqui e vou pegar ela. Só 1 minutinho. Olha isso aqui. Mas sempre deu uma mexidinha. Vou dar mais uns minutinhos aqui com vocês, porque tem que dar o tempo certinho aqui, né? Essa água fervendo tá dando uma encorpada boa aqui. Olha isso. Mas ela falou, Vânia, ele fica em ponto de doce de leite, rapidinho. Vamos ver então, né? Fazer tirar a prova dos novos aqui hoje com vocês. Porque eu achei ela muito econômica essa receita, gente. Olha isso.
Tá vendo a nossa soda ali agora, só um minutinho. Não pode pôr, né? Oi, gente, voltei aqui. Agora eu vou começar a acrescentar a soda aqui. Pera aí, só um pouquinho. Tô com ajudante aqui hoje, gente, é com cuidado, viu? Colocando e mexendo sem parar. Coloque aí seu óculos, eu tô com o meu aqui. Olha isso. Agora dá pra vocês verem melhor. Aqui. Olha o tanto que já tá querendo até apresentar essa panificação, gente. Pronto, foi tudo. Agora é mexer, gente, sem parar aqui. Até o ponto de doce de leite aqui. Olha isso, que bonito. Dá uma acelerada aqui. Gente, um carro de som agora, só um minuto. Oi, gente, voltei. Era um carro de som, gente, um barulheiro aqui na rua. Olha aqui, gente. Eu vou colocar agora 400 ml de vinagre de álcool, gente. Esse que a gente põe no amaciante. Vou colocar aqui e mexer sem parar, viu? Já vai dando uma pesada. Colocando e mexendo sem parar. Isso. O tempo aqui tá querendo armar pra chuva, gente. Se armar, eu vou ter que correr daqui. Isso, mais um pouquinho. O vinagre é bom, né, gente? Porque não é todo mundo que tem o álcool ali naquele momento. Esse vinagre de álcool aqui, todo mundo tem ele aí na cozinha, né? Entra em várias e várias receitinhas aqui, né? Olha aí. Uma engrossada boa, vamos mais um pouquinho. Colocando e mexendo, colocando e mexendo. Olha isso. Tá pesando agora já, gente, pra mexer. Mais um pouquinho. Colocar o restante agora e vamos mexer. Agora sim, pesou. Colocamos o vinagre, né? Agora, vou colocar 2 colheres de sopa de sal para engrossar mais rápido, para secar também, né? Vânia, eu não quero pôr sal. Pode colocar 2 colheres de sopa, gente, de bicarbonato. Gente, é um carro aqui, começou a gravar. Olha isso aí, só um minuto. Ah, parou. Buzina, olha aqui, vou pôr de sal mesmo, porque o sal, gente, é o que a maioria tem em casa, né? Então vou colocar aí. Mas se tiver o bicarbonato, quiserem colocar, pode colocar. Outra coisa, gente, se tiverem, coloquei 300 ml aqui, né, de clorativo, né, o nosso Brancol com detergente. Vânia, mas eu quero colocar ainda a essência, se tiverem, pode colocar. Aquele litro de água que eu coloquei fervendo, vocês podem ferver qualquer erva perfumada e pôr aqui, viu? Vai estar ajudando também. Olha isso. A perfumar com qualquer ervinha que vocês tiverem no fundo do quintal de vocês aí, ó. Olha isso. Mas aqui, gente, além das 2 de sal, se quiser colocar em 2 de bicarbonato, vai também, viu? Olha isso aí, a grossura que já tá. A gente vai colocar nas forminhas de margarina, que eu já tô, juntei muitas. Já tá no ponto, ó. Vendo não, olha isso. Mas ele vai dando aqueles buraquinhos, aquelas bolinhas, tipo feijão quando tá no ponto, ó. Que bonito. Mas é como eu falo pra vocês, se tiverem, mano, eu tenho um batedor, batam. Agora eu vou preparar aqui, gente, pra gente colocar nas forminhas. Pegar minhas forminhas ali pra gente colocar, já tá no ponto, só um minutinho. Oi, gente, voltei aqui com vocês. Olha aqui o ponto que ele tem que ficar. As vasilhinhas já tá aqui. Ponto de doce de leite, gente, mais mole, viu? Olha isso. E se vocês quiserem colocar corante, qualquer outra coisa para dar um tonzinho, pode também, para ele ficar mais bonitinho. Olha isso. Eu vou colocar dar uma mescladinha com vermelho aqui, tá bom? Só um minutinho. Dá só uma chapiscadinha, gente. Você sabe que a pessoa é exagerada na cor. Outra coisa, gente. Se não tiver poço, bata com a batedeira, com mix. É muito mais rápido, viu? Vocês fazerem assim.
Porque tem que ter pulso aqui, viu? Vou dar só uma mexidinha assim de leve. Vou dar só uma manchadinha. Aí. Foi. Agora, as vasilhinhas que eu falei pra vocês, a de margarina. Chegar pra trás. Eu tô com um monte, gente, de vasilhinha. Dá só mais uma mexidinha aqui. Aí. Gente do céu, tá armando pra cair uma água. O que vocês não têm noção? Olha isso. Colocar aqui. Forminha hoje vai ser tudo de margarina, gente, de sorvete, viu? Primeira. Mais uma. Eles colocaram aqui e sair correndo pra dentro, viu, gente? Caiu uma água que vocês não tem noção. Eu vou encher as pequenas tudo primeiro. Depois eu vou colocar nessas de sorvete. Vamos ver aqui. Ramando aqui. Ponto de doce, gente, mais molinho, viu? E tiverem muitas vasilhas plásticas dessas aqui, compensa. Mais outra. Gente, esses cachorros estão atacados, viu? Ver se eu pego mais umas pequenas ali. Só um minutinho. Oi, gente. Voltei aqui. Olha aqui. Terminei de colocar todas. Aqui tá dando quase 6 quilos de sabão. Olha isso aqui. Coloquei na vasilha de margarina. De sorvete, gente. Essa grandona aqui. Essas aqui de 500 gramas. As pequenininhas, né? E nessas plásticas aqui também. Ó, os restinhos. Coloquei nessas duas aqui, ó. Que são as diferentes. O restinho da bacia aqui, gente, vou pôr uns panos de prato de molho. Olha isso aqui. Aqui na bacia já tá endurecendo, ó. Como vocês viram, não tá nem caindo mais. Agora eu vou tá deixando ele endurecer. Que seja um dia, dois, eu volto falando pra vocês. Porque depende do lugar que vocês moram aí. Se for muito quente, demora mesmo. As minhas receitas são feitas, gente, pra colocar no canal com 2, 3 dias de antecedência. Pra poder tá falando o tempo que foi feito aqui, o tempo que durou pra gente tirar, tá bom? Agora eu vou tá deixando aqui. Gente, se for fazer, usem a batedeira ou mix ou a furadeira, viu? Tem que ter pulso aqui pra poder bater, tá bom? Assim que endurecer eu volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui com vocês. O nosso sabão já tá com 1 dia e meio, gente. Eu falei pra vocês que ia tá deixando 24 horas. Deixei mais, mas com 24 horas já poderia ser desenformado. Olha aqui. Mostrar aqui pra vocês o tanto que ele já tá duro. E essas vasilhinhas de margarina são ótimas, né, gente? Eu só quero tirar bonitinho aqui pra não estragar, que eu quero fazer a foto. Olha isso aqui. Não quero dar nem uma amassadinha nas beiras, gente. Só um minutinho, vou chegar pra cá. São muitos, né? Mas eu vou tá tirando uns 2, 3 aqui com vocês. Vamos, aí... Olha aqui, as beirinhas. Olha que maravilha. Amigos e amigas, como eu falo, olha que tamantão de sabão. Ficou bonito, né? Vânia, tá firme? Vamos dar uma surra nele? Olha aí, que lindo. Gente, só que eu falo pra vocês. For fazer, coloca o marido pra mexer. Ou então, bata com uma furadeira ou com um batedor. Ele é maravilhoso, mas a gente que é mulher, né? Não tem a força que o homem tem, né mesmo? Coloca os maridos aí pra mexer. Se não tiver um batedor, gente, isso aqui é o corantezinho, viu? Que eu coloquei em cima pra gente fazer uma brincadeirinha aqui. Olha isso aqui, que bonito. A receitinha dela, gente, era só 3, ó, limpíssimo. Só 3 ingredientes, mas a amiga de vocês colocou aqui. Agora não quero pegar o fundo pra não manchar. Coloquei aqui o vinagre e a água sanitária, né? Vocês viram, gente, que o vinagre entra maravilhosamente bem nessa receita, né? Olha isso aqui. Se a pessoa quer, para dar mais uma inibida. Vânia, por que você entrou? Eu acrescentei, então. Foi o 500 ml do brancol, né? Mais 400 ml de vinagre, de al. Então, tá indo para 900 ml, que não tava na receita, né? Eu coloquei, ainda deu certo.
Mas se quiser fazer só com os três que a moça passou, o Fabiano, pode. Porque dela é só o óleo, 4 litros de óleo, 1 litro de água fervendo e 1 litro de soda, gente, 50%. Olha aí que maravilha. Olha isso aqui. Maravilhoso. Não quero manchar, gente. Deixa eu lavar minha mãozinha aqui que tá com vermelho. Tem que fazer foto, senão como é que vai sair na capinha? Olha aqui, gente. Voltei aqui. Já tirei mais um aqui de meio quilo, nessas de meio quilo aqui. Olha isso, que lindo. Gente, olha a cor desse sabão. Ficou branquinho, ficou lindo e lisinho. Olha isso aqui. Maravilhoso. O custo baixíssimo, né, gente? Olha aqui. Vamos tirar mais outro aqui. Gente, é porque a pessoa já tem prática mais de fazer naquelas forminhas, né? As minhas forminhas aí de pão de forma. E como eu não fiz foto, eu quero tirar para não estragar nenhuma beira. Vamos aqui com mais uma aqui. Deixa eu passar aqui meu sabãozinho. Ficou maravilhoso. Olha isso. Vamos tirar mais um aqui. Tem que forçar assim, ó. Vamos. Vocês sabem, né, gente? A pessoa péssima para cortar, péssima para tirar, mas eu não quero estragar, não. Vambora. Se der vídeo cacetada, deu, porque tem que forçar aqui. Eu não quero estragar meu sabãozinho. Foi. Tá bom. Olha que lindo, gente do céu. Amiga, esse aqui é só as beirinhas que ficam, ó. Vocês sabem que a amiga aqui que é perfeição já vai tirando, é tudo. E não tá nem importando com o tempo aí, já anda me criticando aí, viu, gente? Falando do tempo dos vídeos, eu não sei o que é que eu faço. Olha esse aqui. Vamos dar uma pancadinha nele, Vânia, tá firme? Olha esse aqui, amigas e amigos. Aqui com a semana vai estar pedra pura. Agora vou tirar só mais um, porque depois vocês vão arrancar meus olhos. E olha o tamanho desse aqui. Olha que tamancão. Vamos ver se eu consigo tirar com vocês. Deixa eu passar pra cá com cuidado, né? Que eu não quero estragar meus sabõezinhos, que eu não tirei foto ainda. Deus me livre. Olha esse aqui. Vamos passar com cuidado, né? Olha isso, gente. Amigas, também se quiser deixar guardado aqui, pode. É só pôr as tampinhas da margarina ali, né? Aqui a tampinha do sorvete. Mas se quiser tirar e plastificar como eu vou fazer, pode também. Vamos ver se eu consigo tirar esse tamancão, como eu falo aí, com vocês aqui. Que bicho, ó, pedra pura. Vamos ver. Vamos, que vamos. Acho que vai ser mais difícil, né, gente? Que ele tá com a... Ixi, tá nada, gente. Olha esse aqui. Quero ver se não sai, né? Gente, que maravilha. Olha isso. Entra aqui 2 quilos de sabão. Olha. Que lindo. Oh, meu Deus, que maravilhoso. Aqui, pra quem não tá tendo álcool, né, gente? A gordurinha de fritura ali. Olha isso aqui. Vamos dar uma surra nele? Ó. Dá até dó, amigas. Dá até dó. A nossa receitinha aí, né, da nossa amiga Fabiana Machado. Maravilhoso. Agora aqui, gente, pode cortar para plastificar, né? Só que vocês sabem que tem que estar deixando o processo de cura aqui, né? Por 21 dias. Eu não coloquei o suco do limão nessa receitinha, porque eu já tinha acrescentado muita coisa. Que a receita que ela passou, só 3 ingredientes. Você sabe que a amiga ainda acrescentou mais coisas, né? Mas ficou maravilhoso. Vou deixar ele no processo de cura aqui, sempre vou estar mostrando para vocês. Mas olha que lindo. Quando vocês viram, né, a receitinha, a amiga ele batendo, batendo, cansando, vocês falaram, não vai conseguir não. A amiga foi até no limite dela ali, gente. Mas façam com a batedeira aí, porque eu gosto de passar a forma que todo mundo pode fazer, tá bom? Agora eu vou estar tirando o restante aqui e já volto com vocês. Vou fazer o teste da espuma. Oi, gente, voltei aqui com vocês. Olha aqui, já desenformei todo, gente. Pensa no sabão. Aqui estavam 6 quilos de sabão aqui. Olha o tanto que ficou bonito. Olha o que a amiga de vocês montou aqui. Isso aqui, gente, é a rapinha, né? Um pedacinho que tinha ficado no... A sobrinha da bacia, né? Ainda deu um pequenininho aqui. As vasilhinhas estão aqui todas limpíssimas. Ficaram fácil para tirar, mas vocês sabem que eu tenho o maior cuidado, né? Para estar tirando, para poder fazer a fotinha. Mas ficou maravilhoso. Olha isso aqui. Olha isso, gente. Compensam. Quem tem óleo aí em grande quantidade pode estar fazendo essa receitinha dela. E se quiser fazer só com os 3 ingredientes, dá certo também, gente. Só que do jeito que eu coloquei aqui o óleo... E coloquei o brancol, tirou o cheiro do óleo todinho aqui. Esse sabão pode estar lavando roupas aqui, passando as roupas.
Se quiser pôr pra bater no tanquinho aí, dá também, tá bom? Vou estar mostrando os sabonetes aqui, gente, que tá aí. Deixa eu pegar de cá, não vou estar dando parada, não. Que é o sabonete de coco que tá aí no canal, gente. Tá aqui no descanso, ó, no processinho de cura. Tô mostrando aqui pra vocês, olha aí que lindo. Estão aqui na forminha aqui por 21 dias. Vou estar pegando outro ali que eu fiz com sabonete do mercado. Me pediram pra mostrar ele, só um minutinho. Que ele, gente, olha aqui, tá respirando também, né? Por uma semana. E outra coisa, esse aqui com sabonete do mercado, acrescentei a soda cáustica, gente, ele não murcha, olha aqui. Já tá super, super duro, ó. E não murcha, tá vendo? Compensam fazer, a receitinha tá aí no canal. Tá tudo aqui, a pessoa tem sabão aqui, gente, pra todo lado. Mas tudo tem o seu tempinho aqui, né? Depois eu plastifico tudo aí, como eu mostrei naquele vídeo pra vocês. Agora eu vou voltar aqui pra gente fazer o testezinho da espuma, só um minuto. Agora eu vou estar finalizando o videozinho aqui, vou pegar esse menorzinho. Que esses aqui dá até dó, amigas e amigos. Vou deixar eles aqui no descanso, né? Olha aqui a minha buchinha. Não tem nada aqui, ó. Vamos estar passando aqui no fundinho dele. Olha, gente. Maravilhoso. Olha isso aqui. Não foi o álcool, né, gente? A gente colocou aqui o vinagre. Mas, ó. Olha isso. Olha a espuma, gente. Vou trazer mais de perto aqui, peraí. Deixa eu só dar uma afastadinha aqui nas coisinhas. Não vou estar nem dando parada, não. Fazer a nossa bacinha mais pra cá. Aí. Olha isso aqui. Vai na espuma, gente. Espuma é pouco, amigas e amigos. Olha isso aqui. Só um pouquinho que eu passei aqui, ó. Ó a bacinha, como que tá. Vou mostrar de pertinho pra vocês. Olha isso aqui. Compensa, gente. Façam essa receitinha dela. Ficou maravilhosa, ó. Só um pouquinho que a gente passou aqui. Tá espumando? Até a 15ª geração. Olha isso aqui. Agora vamos parar aqui pra dar uma finalizada no vídeo. Vocês vão arrancar minhas orelhas aí. Vânia do céu, esse vídeo ficou longo. Eu nem vou lavar a mão, gente. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um joinha, a mão aqui, ó. Eu gostei do nosso sabãozinho da nossa amiga Fabiana Machado, gente. Vou estar deixando o nome dela lá, bom? Compartilha a receitinha nas redes sociais. Vocês que não são inscritos ainda no canal, gente, se inscrevam. Vai estar ajudando o canal a crescer. E vocês que são inscritos, amigos, eu agradeço a cada um de vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima receitinha.